Modelando, você pode levar todo um marketing, toda uma propaganda água abaixo. Então, o que acontece é que você põe a perder justamente porque o seu trabalho não foi profissional, tá? Não estou julgando ninguém, só que o que eu percebo muito é que as pessoas esquecem os detalhes. E é os detalhes, ou são os detalhes, que fazem a diferença em todo profissional. Se você vê o trabalho de um artista e você se impressiona, provavelmente é porque o artista, seja um artista, por exemplo, um modelador de estátuas ou um artista de pintura, se o artista ele coloca aqueles mínimos detalhes, geralmente os espectadores, as pessoas se impressionam. Se o artista não faz isso, as pessoas vão ver aquilo dali, mas não vai ter aquela sensação de muito bem feito, muito bem trabalhado o projeto. Então, aqui nesse caso, eu postei para vocês há umas semanas atrás uma imagem para poder até mesmo testar a percepção da galera. E eu fiquei feliz, de certo modo, porque eu percebi que o pessoal está bem ligado, bem antenado. Então, vou abrir para vocês aqui rapidinho, só para a gente poder fazer uma comparação. E eu postei para vocês essa imagem. Coloquei aqui teste rápido. Existe um erro nessa imagem? Alguém aí já encontrou? Coloquei essa simples pergunta. E nós recebemos aqui muitas dicas. Só que o que nós teríamos que prestar atenção, eu percebi que não foi prestada atenção. Nós criamos aqui uma imagem HDR para simular um ambiente. A própria imagem HDR criou a luz da nossa lente, então não tem como ficar errado aqui o efeito do reflexo, o efeito da refração, enfim. O único detalhe que as pessoas não perceberam aqui, que ficou entre aspas, né, deveria ser mais evidente, é o detalhe do modelo. Vocês vão notar aqui na nossa imagem que o modelo real, ele possui uma parte chamada plaqueta. Então aqui na plaqueta, vocês vão perceber que tem aqui o efeito dessa sobreposição na parte do nariz. E lá na nossa imagem que nós postamos aqui no a nossa rede social, vocês vão notar que a imagem ela não possui essa parte aqui da plaqueta. Era simplesmente isso que eu queria que o pessoal prestasse atenção. É o detalhe. Detalhes também que vão fazer a diferença aqui. Às vezes é a marca do fabricante, às vezes é aquele efeito de dobradiça que nós temos aqui no a nossa imagem de referência. Nós temos aqui como charneira, que é essa dobradiça pequena que tem aqui no canto. Às vezes um logotipo escondido ali numa parte, que esses detalhes que vão ser os detalhes que vão chamar a atenção do modelo, tá? Então todo artista deve prestar atenção. Isso é uma dica para você que está aprendendo a modelar, ou você que já tem já muita experiência, mas que às vezes deixa um detalhezinho para trás. Fiquem muito atentos nessa parte que é importante. Então, voltando aqui no 3ds Max, agora nós vamos fazer aqui a modelagem das plaquetas, já que nós não podemos esquecer os detalhes. Eu vou vir aqui em Polygon, vou selecionar aqui a parte das plaquetas, vamos sair do Turbo Smooth aqui agora. Selecionamos aqui a parte das plaquetas. Eu vou dar um Extrude, vamos dar um Extrude aqui, um valor relativamente alto. Agora selecionamos aqui parte do nosso modelo, vou puxar aqui para fora. Vou fazer mais uma vez aqui, vou puxar um pouquinho para fora. Selecionamos novamente os polígonos e vou retornar para o local de origem. Então vejam que aqui nós já criamos a modelagem da plaqueta. Posso reduzir esse valor aqui, vou reduzir aqui com o modificador de escala e vou reforçar aqui esse desenho. Vou puxar um pouquinho para fora, vou executar aqui um ring. Um connect com valor 2 e o pinch aqui em 0. Ok, fizemos aqui a plaqueta. Agora é só jogar ela para o lado. Então vamos fazer aqui um modificador symmetry. E após executar o symmetry, vejam que está perfeito agora. Podemos dar um collapse tool para unir os nossos modelos e aplicar o Turbo Smooth. E vejam que rapidamente, um único detalhe, vocês vão notar aí que havia faltado, agora está presente. Aqui a nossa simetria criou um pequeno erro na malha aqui. Eu vou voltar aqui, vou consertar esse pequeno erro. Então vamos selecionar bem de perto aqui, dar um zoom. Dei o zoom, vou dar um Ctrl Remove. E agora executamos o Turbo Smooth mais uma vez. Tudo certo, corrigiu o probleminha aqui. Próxima parte agora, vamos colocar a haste aqui no local dela. Então na vista top, vou girar 90 graus essa haste. Vou acionar aqui o Snap Angle para poder girar 90 graus exatos. E posicionamos a haste aqui no local que ela deve ficar. Eu vou colocar aqui um grau um pouquinho maior do que 90 graus. Vocês vão perceber daqui a pouquinho por quê. Eu vou deixar um grau um pouquinho maior, levemente maior.
E agora nós vamos fazer o seguinte. Eu vou carregar aqui uma cabeça 3D para a gente poder perceber direitinho o que está acontecendo. Outro detalhe aqui, vejam que não dá uma emenda perfeita aqui neste caso. O que eu vou fazer aqui? Vamos selecionar o Edit Table Poly, selecionamos esses polígonos aqui do final, acionamos a nossa ferramenta Soft Selection, ou seleção suave, vou reduzir o valor aqui do Pinch, do Falloff, aliás, e agora com a ferramenta Select and Scale, vou reduzir a escala e acompanhar aqui o desenho. Então vejam que eu vou reduzir a escala. Ok, posso sair do Soft Selection e volto aqui com a haste. Agora sim dá uma escala quase que 100% perfeita, tá? Vocês que vão trabalhar mais detalhes, vão trabalhar nos seus projetos aí, podem fazer isso aqui com mais perfeição. Pronto. Próximo passo agora, vamos carregar a cabeça. Então lá na nossa pasta já vou deixar para vocês um objeto no nome de cabeça. Vou colocar aqui na nossa cena. Vamos dar um flip na malha dela. A malha está flipada. Ok, vamos centralizar essa cabeça aqui em relação à nossa armação. Então vamos centralizar X, Y e Z, pivô com pivô, ou centro com centro, tanto faz. E clicamos em OK. Vejo que para o alinhamento eu utilizei a ferramenta Align. Então alinhamento aqui fica bem fácil. Agora vou trabalhar a escala dessa imagem. Então, vamos escalar essa imagem aqui para que ela fique bem posicionada aqui com o óculos. Vou tentar fazer aqui uma espécie de proporção aqui do nosso modelo. Então vejo que a proporção ainda está fora. Tenho que aumentar mais o meu modelo. Vou levar o ponto pivô dele lá para cima, próximo do nariz. Vai ficar mais fácil assim. Agora sim, posicionamos o nosso modelo. Estamos arrastando aqui até que ele tenha uma proporção. Vou deixar mais ou menos aqui. Ok. Agora observem esse detalhe que eu havia falado com vocês. Eu vou deixar essa armação um pouquinho para fora. Então vou jogar um pouquinho para fora justamente para ela acompanhar aqui o desenho do rosto. Aqui também eu tenho que virar ela um pouco. Então vou fazer aqui um giro para frente, acompanhando aqui o que seria no caso real, o que aconteceria. Então vou colocar a armação. Ok. Próximo passo, essa cabeça aqui está um pouquinho grande, então vou reduzir um pouquinho o tamanho dela. Vamos jogar um pouquinho para frente. E agora vem aquela questão que eu falei com vocês. Nós podemos curvar mais esse modelo através da ferramenta Bend, para ele poder acompanhar mais o desenho do rosto. E também podemos curvar a haste, para que ela acompanhe mais o desenho aqui da orelha. Esse modelo aqui, ele não é 100% confiável, tá? É um modelo que a gente utiliza, mas não é 100% exato. O que eu posso fazer aqui, através da proporção, é vir aqui no meu painel, Modify, Edit Table Poly. Vamos lá no nosso modificador Bend. Modificador Bend, eu vou criar um ângulo inicial e marco aqui a opção X e Y e Z para poder testar. No meu caso, a opção X já funcionou. Agora eu vou criar um ângulo. Uma coisa aqui, um detalhe rápido, é que quando nós criamos o ângulo, acontece o que aconteceu anteriormente. Nós vamos criar um ângulo, mas o ângulo fecha toda a minha haste. Mas eu quero que o ângulo comece a partir do meio dessa haste. Então nós temos que ativar o limite mais uma vez. E o limite é que eu vou aumentar o valor Lower Limit. Vamos aumentar o valor, Upper Limit também vou aumentar, Lower Limit vou deixar em 0. Agora o Upper Limit vou deixar aqui um valor em 20, por exemplo. Veja que o valor 20 ele vai reduzir, então nós vamos testando esses valores. E também o gizmo, que é o ponto central aqui da curva. Então no ponto central vocês vão notar que agora sim acompanha o desenho da cabeça. Vai ter aqui uma leve curvatura no final da haste. Volto no meu Tube Smooth. Visualizo o meu objeto através do Unhide All e vejo que se encaixa perfeitamente aqui a orelha. Agora eu tenho que criar a cópia dessa haste. Para mim criar a cópia, vamos vir aqui em Effect Pivot Only e vou posicionar o meu pivô através da ferramenta de alinhamento. Então Align, alinhamos ao nosso objeto, a nossa armação, e eu vou alinhar o pivô com o centro do meu objeto. Então observem aqui as opções, nós temos que alinhar o pivô com o centro do nosso objeto. Alinhei as três posições, X, Y e Z, e agora também eu vou ativar as posições locais, porque como nós giramos essa haste aqui, ela recebeu um giro, nosso ponto pivô também vai girar levemente aqui para a esquerda, para a direita. Então eu vou ativar aqui X, Y e Z, para ele acompanhar agora também, copiar a rotação dessa haste aqui, dessa armação.
Então, clicamos em OK, saímos da edição do pivô, criamos uma cópia através do Mirror, e essa cópia, vamos marcar aqui como cópia, e clicamos em OK. Uma coisa interessante, como eu ainda tenho que modelar sobre esse objeto, vou deixar como referência. E assim, toda alteração que eu fizer em um lado, vai acontecer no outro. Então, clicamos assim em OK, e temos aqui a nossa haste. Vou ocultar a cabeça mais uma vez, voltamos aqui na haste, e agora vamos modelar aqui a parte da charneira, que seria aquele efeito de dobradiça. Aqui eu vou modelar uma básica para vocês, só para a gente poder adiantar o nosso assunto. Eu vou vir aqui no painel do topo, vou até arrastar essa lente um pouquinho para trás, puxar um pouquinho aqui para dar uma distância de 1 mm que seja. Agora sim, vamos lá na nossa modelagem, vamos começar por um cilindro. Vou criar aqui um pequeno cilindro aqui. Ok. A esse cilindro, na vista perspectiva, eu vou subi-lo aqui e vou acompanhar esse desenho. Então vamos girar um pouquinho aqui o nosso cilindro. Vou trabalhar aqui também a altura dele. Vou reduzir a altura, tirar os segmentos, deixar mais ou menos aqui. Tá bacana. E agora vejam que o dimensionamento dele, o nosso gizmo, ele não aponta exatamente para a direção que ele está. Então vamos marcar aqui como local e assim ele vai acompanhar a direção certinha. Agora sim, selecionamos o nosso objeto, convertemos esse objeto como Editable Poly, então vamos convertê-lo aqui. Selecionamos alguns polígonos da lateral e vamos dar um Extrude. Então vou selecionar esses polígonos aqui, vamos aplicar um Extrude a ele. Vejam que o Extrude ele vai numa direção aqui que eu não gostaria exatamente, que dá para ver melhor, mas eu vou confirmar mesmo assim. E agora eu vou girar esse objeto. Então vou girar também no eixo local. Agora dá para girar certinho. Vou criar uma cópia dele. Vamos copiar. Ok. E vou clonar esse objeto. Vamos dar aqui um Mirror, porém num eixo diferente. Vou marcar aqui um eixo Y, por exemplo. Vou girar aqui novamente para poder fazer a peça de encaixe. Aqui na peça de encaixe, como vocês podem ver, ela tem que ser um pouquinho menor, até para dar um encaixe perfeito aqui. Então vamos posicionar um pouquinho mais para dentro aqui. Vejam que a posição aqui ela acaba separando no modo local. Então vamos através do View. Agora sim, posicionamos essa peça um pouquinho melhor e vamos reduzir o tamanho dela. Vou tirar aqui a nossa referência, a nossa instância, aliás. E agora sim eu vou posicionar aqui melhor. Vamos posicionar mais ou menos aqui. Ok. Agora eu vou criar uma cópia desse objeto, como local aqui o posicionamento também. Esse local aqui não pegou, pegou como gimbal. Vamos colocar como local. Agora sim, criamos a cópia. E por fim, podemos fazer aqui algumas edições nesse objeto. Só para dar um efeito aqui de uma peça mais espessa, eu vou criar aqui algumas deformações. Então vamos selecionar ele, vamos tirar algumas seleções, vamos aplicar um Extrude, vou reduzir um pouquinho o tamanho, e aqui a nossa peça está praticamente pronta. Vejam que essa peça ela já tem o seu eixo aqui criado. Então o que eu vou fazer agora, vou tirar o Turbo Smooth dessa peça aqui, tá? Que seria da nossa haste, e vou juntar esse objeto para poder clonar esse pivô dele, esse ponto central. E assim, quando eu girar a haste, ela vai girar nesse ponto aqui exato. Ou posso fazer também diferente, para poder facilitar aqui para a gente. Vou criar uma cópia desse objeto, tá? Criei uma cópia aqui. Agora vamos juntar normalmente. Pego a minha haste, vou vir aqui na opção Edit Polygon. Então vou adicionar aqui um Edit Polygon a esse objeto, um Edit Poly. Vamos lá no botão Etch, vou juntar esse modelo. Então vejam que lá do outro lado já aconteceu aqui a alteração. Ok. Vou fazer o mesmo aqui no frame do nosso óculos, na armação. Vou vir aqui no Edit Poly, vou dar um Etch e vou juntar essa peça. Então vejam que do outro lado também aconteceu aqui a mesma alteração. Só que aqui no caso, como não é uma simetria, digamos que ativada, ela já está pronta, não aconteceu. Aqui então fica fácil. Vou simplesmente selecionar aqui essas edges através de um looping. E aplico mais uma vez aqui o Symmetry. Vamos aplicar a simetria. Agora vejam que com a simetria ativada, ele vai corrigir aqui para a gente. Vou sair dessa simetria, vou aplicar uma simetria correta aqui. Então primeiro, vamos centralizar o ponto pivô.
FX Pivot Only Center to Objects, agora sim aplicamos a simetria. Vamos lá no botão Symmetry e damos aqui um flip. Então vejam que agora sim, do outro lado aconteceu aqui a ligação perfeitamente. Agora o que falta seria o eixo pivô, já que eu quero girar essa peça aqui e ela vai girar em torno da parte da charneira, que seria essa dobradiça. Então eu vou copiar esse ponto pivô aqui, que é essa parte do giro aqui certinho. Como que nós fazemos isso? Vamos lá. Primeiramente, vou posicionar aqui no modo local, vou posicionar mais ou menos aqui, não precisa ficar muito colado. Agora seleciono a primeira haste, vamos lá no painel Hierarquia, Effect Pivot Only, e com o modo adicionado aqui, o modo de edição, vamos lá na ferramenta Align e alinhamos a essa pecinha aqui. Então alinhamento X, Y, Z, e podemos alinhar aqui também nossa rotação. Então alinhamos todas essas opções aqui, pivô com pivô, clicamos em OK. Posso sair do modo de edição. Agora essa pecinha aqui eu vou excluir. E podemos girar a nossa haste agora perfeitamente. Vejam que ela vai fechar exatamente conforme acontece aqui na nossa armação. Fecha certinho. A outra haste também aqui, nós temos que fazer essa mesma alteração nela. Ou simplesmente copiamos esse modelo. Então, para a gente poder copiar, vou primeiro excluir esse modelo. Vou criar um box simples qualquer. Vamos alinhar esse box à nossa armação com a ferramenta Align. Vocês se recordam bem dela aqui em cima. Agora vamos fazer o seguinte, eu vou alinhar, vou criar uma cópia dessa haste. Então vamos criar aqui um Ctrl-C, Ctrl-V aliás, tá? Criamos aqui uma cópia, clicamos em OK. Agora eu vou linkar essa cópia com a ferramenta Select and Link. Vou linkar essa cópia ao meu box. Então vejam que ao arrastar o box, uma das cópias vai acompanhar ele. Agora o meu box eu vou girar. Então vou vir aqui na ferramenta Mirror. Vou desativar a cópia, vou colocar aqui como no clone. E vamos girar aqui o eixo correto, o eixo X. Agora clico em OK e deleto esse box. Temos aqui a nossa armação completa. Por fim, vamos fazer agora as lentes. Então para poder criar as lentes, eu preciso selecionar aqui esses polígonos. Então, vamos dar aqui um Ctrl Shift U, que é o atalho do Edit Poly. Se você ainda não conhece os atalhos, você pode ir lá no nosso site, que vai ter um artigo especial sobre isso. Agora eu vou dar aqui um Ring, selecionar através do Ctrl Polygon e vamos dar um Detach. Detach, como vocês já sabem, copia a seleção de polígonos. Então vamos aqui em Detach, vou marcar aqui como clone e vou colocar o nome de lente. Colocamos aqui o nome de lente, OK. A essa lente aqui, vou separar do meu objeto. Vamos isolar essa lente primeiramente. Isolei aqui, perfeito. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é aplicar um flip na malha. A malha está flipada. Vamos selecionar as bordas e dar um cap. Ainda com as bordas selecionadas aqui, eu quero puxar esse modelo. Então vou aplicar aqui a opção do Constraint do Edit Geometry como normal. E agora quando eu habilitar aqui, ele vai meio que aumentar essa borda. Veja que aqui acontece algum erro no nosso caso. Então vamos lá na vista top, botão T. Eu vou tentar girar levemente aqui o meu modelo. Vou sair do Constraint, vou deixar como None. E vou puxar aqui o modelo agora. Por que que eu estou fazendo isso? Né? Para vocês entenderem um pouquinho melhor. Vamos fazer aqui um inverte agora. Isso aqui eu vou fazer uma espécie de concavidade na nossa lente. Então a lente, a primeira coisa que ela deve é entrar dentro aqui da armação. E o segundo passo, ela deve ter aquela concavidade. Então o que nós podemos fazer aqui é aumentar um pouquinho esse modelo. Para que ela entre dentro da armação aqui, para dar aquele efeito de que a lente está entrando dentro da armação mesmo. E agora eu vou criar aqui um plane. Então vamos lá na nossa vista front, mais uma vez. Vista front, eu vou criar um plane dentro dessa parte aqui. OK. Vou ocultar esse objeto por enquanto. Vamos dar um hide selection. Eu vou posicionar esse plane justamente aqui dentro da armação. Então vejam aí que nós vamos deixar o plane praticamente dentro da armação certinho. Vou aumentar aqui o valor para a gente poder perceber melhor. E agora nós vamos fazer o seguinte. Primeiro passo, nós temos que dividir esse plane. Então vou vir aqui no painel Modify dele e vou criar vários segmentos. Eu criei aqui uma quantidade X de segmentos. OK. Agora vamos lá no painel Modify List e eu vou adicionar o modificador FFD 3x3. Selecionamos os control points do centro e vou puxar aqui para fora um pouquinho.
Então vocês vão notar que agora nós vamos criar aquela curvatura da lente, que faz aquele efeito de grau. Então vou puxar aqui um pouquinho para fora, um pouquinho para dentro, até acompanhar totalmente aqui o modelo. Até acompanhar todo esse efeito que nós temos no modelo. Aqui eu vou puxar um pouquinho para fora, essa parte que vai para dentro. E aqui temos o efeito inicial da lente, a parte de fora da lente. Vejam que vai criar aquele efeito de concavidade. E aqui nós temos que sempre acertando. Aqui também vou puxar para dentro um pouquinho. Vou aguardar o Max salvar o nosso projeto. O autosave, muito importante aí para qualquer projeto. E aqui temos o efeito da primeira lente. Agora eu vou fazer a segunda lente. A segunda lente não precisa acompanhar muito bem o modelo. Então vou puxar essa aqui para fora um pouquinho. Vou deixar essa aqui no mesmo local mais ou menos. E vou puxar para dentro. Só que observem que a nossa lente está com instância. Então vou desmarcar a opção de instância para não alterar as duas. E agora sim, vamos lá no FFD e eu vou deixar um pouco mais reto. Não precisa ficar 100%, ela vai ficar um pouquinho mais reto. Ok. Podemos agora já converter esse objeto como Edit Poly, juntar através do ETET, juntar os dois objetos, deixá-los aqui próximos. Vejam que quando eu aproximo aqui o meu objeto, ele não vai funcionar muito bem, porque eu acabei editando aqui o meu através do ETET. Então, antes de dar o ETET, eu vou dar um Ctrl Z aqui para separar novamente. Seleciono o meu objeto e pelo modo local, vou posicioná-lo aqui novamente. Assim fica mais fácil. Então, vou posicionar a lente aqui dentro da armação. Outra coisa aqui também que ajuda é ativar o Tube Smooth, para a gente poder perceber como que vai ficar o efeito final aqui da nossa lente. Então, vou ativar o Tube Smooth para a gente poder perceber como que vai ficar o efeito da lente dentro da armação. Notem que em alguns pontos aqui ela dá essa impressão que vai sair. Então vou lá em Control Points e jogo um pouquinho para dentro. Ok. Aqui também já está. Está interessante aqui essa parte. Ok. E o próximo passo é essa parte de dentro aqui da nossa lente. Eu vou fazer o mesmo efeito com ela. Vou reposicioná-la de modo que ela dê a impressão que está dentro da armação. Perfeito. Agora sim, mais uma vez, converto como Edit Table Poly. Vamos juntar os dois objetos através do ETET. Vou flipar essa malha aqui. Ela está invertida. Então vamos flipar essa malha do fundo. Ok. Vamos voltar a observar o nosso objeto anterior. Vamos dar um Hide All. E vamos isolar esses dois objetos agora. E o que eu quero fazer aqui é usar esse modelo inicial, esse modelo da lente, para poder recortar a lente nesse modelo que nós acabamos de criar, que tem essa concavidade. Então, primeiro eu vou unir essas bordas aqui, que ainda não estão unidas. Então, vamos unir essas bordas aqui através do Bridge, ou Bride, né, no caso. Unimos a borda, então formamos um objeto único. E agora vamos utilizar as opções booleanas. Então, vou vir aqui no meu painel Create. Dentro de Objects Primitives, vamos selecionar aqui Compound Objects. E selecionamos a opção Boolean. Temos aqui a opção Boolean. A opção Boolean, nós temos aqui as operações dos nossos objetos. Então vou adicionar um operador, vou clicar aqui nessa parte da lente e agora eu vou deixar essa lente aqui como interseção. Então vejo que a interseção aqui ela funcionou dessa maneira. Vou arrastar aqui para cima. Vou tirar, vou deixar ela como união, vou transformar o plane agora como interseção. Ainda não funcionou exatamente da forma que eu queria. Vamos ver aqui Subtract. Subtract também não fica bacana. Vamos fazer o seguinte, vou dar um Ctrl Z, tá? Vamos sair aqui desse modo de edição através de um Ctrl Z. Vamos retornar para o padrão agora. Agora sim, mais uma vez vamos ativar, só que nós vamos na opção agora Pro Boolean. Pro Boolean, eu quero ativar aqui com esse objeto azul aqui que vocês estão vendo, que seria a lente inicial, o recorte. Vamos dar aqui um Start Picking e vamos clicar sobre essa parte aqui da cavidade da lente. Então vejam que ele recortou, porém nós fizemos aqui o modo subtração. Eu vou dar um Ctrl Z, vou colocar no modo interseção e vamos clicar novamente. Agora sim, vejam que foi feito aqui o nosso desenho da lente. Agora perfeito. Vamos voltar para a visualização. E por fim, vamos só alinhar o ponto pivô. Eu vou vir aqui no Effect Pivot Only
e vamos alinhar com a ferramenta de Align, vamos alinhar a armação XYZ e também a rotação, e faço o mesmo procedimento, copio esse objeto através de uma cópia, e aqui o nosso modelo está pronto. Claro que nós podemos criar mais efeitos aqui, podemos criar a logotipo aqui no lado, podemos adicionar mais detalhes a esse modelo, mas isso aí eu vou deixar a critério de vocês, tá? Mais uma vez reforçando que os detalhes fazem toda a diferença. Então, se você criar os detalhes aí no seu modelo, se você for uma pessoa detalhista, você provavelmente vai ter muito sucesso nas suas modelagens. No mais, eu deixo um enorme abraço a todos e aguardo vocês na próxima videoaula aqui do site GFX Total.